você ligado na Globo. Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo, um jogão de bola. Deixa pra você curtir como quem gosta de futebol. Kuneit, Sakira, Pita, Konsen, Satman, Tarik, Ongun nas bandeiras, Hussein Gosek e Bansin Sek como os assistentes na linha de fundo. Para você ligado na Globo, os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm pro campo. Caio, é jogo para arrepiar, né? Ah, jogaços. Hoje é um dia pra gente ver a arbitragem europeia em estilo diferente da sul-americana, Paulo César? Estilo diferente e de alto nível. Esse é o sexto jogo dele na competição. E hoje a gente vai acompanhar um super jogo. Para você ligado na Globo, como o pessoal do futebol... Bola em jogo para você ligado na Globo. Agora é aquela história, o cansaço, a lucidez não é a mesma, qualquer vacilo pode ser fatal. Marcelo. Modric. Vai cruzar para dentro da área. A recuperação foi feita. Pode ir para dentro e concluir para o gol. Do Firme, decidido. Sem brincadeira para jogar a bola para fora. Bola venenosa! Ela vai de novo pela linha de fundo. É de novo escanteio. Foi baixa a bola. No meio do caminho, o corte tem outro escanteio. Essa é sempre uma solução, jogar pelo alto. Bateu pra fora! Benzema. Modric. Cristiano Ronaldo. Levou por dentro e pode bater no gol. Pro gol! É o artilheiro. Ele quer saber quanto... Fez a defesa. Tem até espaço para cruzar. O jogo dá uma esquentada agora, Caio. Tem a torcida inflamada para tentar ficar mais solto. Tenta puxar o contra-ataque. Tá fazendo direito o que lhe cabe, né, nessa partida. Tá cozinhando o jogo, tá saindo só na boa. Cristiano Ronaldo. Viu e abre para ele. O Bandeira marcou impedimento. Impedimento difícil, hein? É difícil, bem no limite, né? A sensação é que parece que o jogador tá na mesma linha. Mas muito difícil de cravar, né? Manuel. Vai com tudo pro campo de ataque. Bateu pro gol! Fim do primeiro tempo. Falou um negócio, cara, que é de impressionar mesmo. O jogo estava equilibrado. Não atacou mais, não conseguiu mais ficar com a bola. E não pode sentir tanto assim o gol.
E a bola está em jogo neste segundo tempo, perdendo o jogo. Resultado terrível. Bola parece espirrada, mais do que um passe de um companheiro para o outro. Vai jogar a bola para dentro da área. Bola perigosa na chance do gol! Dois gols de diferença. Sérgio Ramos. Sérgio Ramos. Levou, chega pra lá. Modric. Você viu como ele teve a intenção correta, mas bateu perdeu mal na bola, perdeu o gol. Pode ir pra dentro e concluir pro gol. Bate forte e joga pra lateral. Fica o arremesso lateral no campo de ataque. Vai jogar a bola pra dentro da área. Afastou lá dentro da área. Foi bem para marcou a falta, tá certo o juiz. Manuel. Resolve bater pro gol. Defesa do goleiro. ...75 minutos no tempo somado, 30 minutos do segundo tempo, você está vendo ali em cima do vídeo à esquerda, o tempo do jogo. Voltou para fazer o corte. Não consegue passar para o campo de ataque. Cristiano Ronaldo vai cruzar para dentro da área. Acho até que pelo jogo não merecia isso que está acontecendo. Nossa, né? O número de chances criadas é colocar a bola para dentro. Perdeu muito gol. Marcelo, como que a bola foi para lá? Ele quer saber isso. Como a bola foi para lá? O juiz podia responder. Na verdade, o que que acontece? Ele atinge o jogador para depois pegar a bola. Quase 30 metros a distância da bola para o gol. Dá até para bater para o gol. Pela esquerda, que arma e chega e é canhoto, bateu bem na bola. Chuta pra fora! E ele bateu bem. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Tem a chance do chute pro gol. Semana passada. Hoje eu falei com gente da Baixa. E o árbitro apita. Termina o jogo. Você acredita na frase de que quem não faz história? Ainda mais depois do que a gente viu hoje. Foi exatamente, resumindo em poucas palavras, tem toda a razão.